E aí, Cícero, como é que tá? Muito trabalho. Muito trabalho. Qual foi ali pra ver? Marca de 7450 pra pegar uma mulher ali. E cadê a cobra? Tá onde? A cobra? Hã? Tá aí, sei lá. Ela aqui. Ela aqui, rapaz, descansando, né? Cobra. Que cobra é essa, Cícero? Que cobra é essa, hein? Cobra é ciclope. Isso é valente? Não, ela é rumosa, mas cada bola ela vai embora. Essa menina só cai e tá por duas graças. E será que ela veio da onde, hein? Ela vem do dia da árvore aí. Ela cai, tá, ela cai em cima da terra. Ela fica maior ainda. Tá certo.